O sol ainda não tinha rompido o horizonte quando o estrondo de cascos sacudiu a terra seca ao redor da fazenda. 200 homens montados surgiram como uma tempestade de poeira vermelha, fuzis reluzindo sob a primeira claridade, faces duras como pedra de Mandacaru. No meio do cerco, amarrado numa cadeira dentro da casa de taipa, estava Zé das Couros, cabra forte, mão grossa de trabalho, olhos fundos de quem dormiu rezando para não acordar casado. Mas a promessa tinha sido feita, o casamento tinha sido aceito. E agora, diante daquele exército silencioso que fechava cada saída, cada respiro, cada chance de fuga, ele sabia. Ou cumprir o acordo, ou aquele amanhecer seria o último da sua vida. Se fosse você, honraria um juramento arrancado à força ou enfrentaria 200 homens sozinho para morrer livre? Mas o que aconteceu no instante seguinte marcaria o sertão por gerações inteiras. 3 dias antes, Zé das Couros era apenas mais um vaqueiro sem sorte tentando sobreviver na seca que castigava o agreste. Trabalhava de sol a sol na fazenda do coronel Inácio Ferreira, homem temido desde o Rio São Francisco até as Serras da Borborema. Zé não tinha terra, não tinha gado, não tinha nome. Tinha apenas a força do braço, a lealdade inabalável ao patrão e a fama de nunca recusar serviço, por mais sujo, por mais perigoso que fosse. Acordava antes do canto do galo, arreava os cavalos, consertava cercas de arame farpado sob o sol inclemente, dormia no chão batido da senzala, ao lado dos outros cabra. Ninguém esperava nada dele além de obediência. E Zé nunca deu motivo para desconfiança. Até aquela tarde de agosto, quando o coronel Inácio mandou chamá-lo na varanda da Casa Grande. O velho estava sentado na cadeira de balanço, charuto aceso, olhar que cortava mais fundo que faca de ponta. Ao lado dele, uma moça pálida, magra, olhos baixos, mãos trêmulas segurando um rosário. O nome dela era Dorinha, filha única do coronel. E Zé sabia, no fundo da alma, que aquilo não era convite, era sentença. O coronel falou devagar, cada palavra pesada como chumbo. Dorinha estava grávida. O pai da criança tinha fugido para o sul sem deixar rastro. A honra da família estava manchada. E no sertão, honra manchada se limpa com sangue ou com casamento. Zé engoliu seco, tentou recusar. Disse que não conhecia a moça, que nunca tinha trocado 3 palavras com ela, que aquilo não era justo. O coronel não piscou, apenas levantou devagar, pousou a mão pesada no ombro de Zé e sussurrou com voz de cobra no mato. Cabra, tu vai casar com minha filha, ou tu some do mapa antes do sol nascer. Zé olhou para os lados. 5 jagunços encostados nas colunas da varanda, mãos nos coldres, sorrisos tortos. Olhou para Dorinha. Ela chorava em silêncio, rosário apertado entre os dedos finos. Não era culpa dela, não era culpa de ninguém, só do destino cruel que transformava a gente em peça de troca. E Zé, que nunca teve escolha na vida, murmurou um sim tão baixo que mal se ouviu. Mas bastou. O coronel sorriu. Casamento é sábado, padre vem de Caruaru, festa grande. E tu vai ser meu genro, Zé das Couros. Vai ter terra, gado, respeito. Só precisa de uma coisa, não fugir. Zé assentiu, mas por dentro o peito ardia como brasa viva. Se gosta de histórias assim, inscreva-se no canal para não perder a próxima. Naquela mesma noite, Zé sentou na beira do açude seco, cabeça entre as mãos, tentando entender como a vida tinha virado do avesso em questão de horas. Não amava Dorinha, não odiava, simplesmente não sentia nada. Mas casar por obrigação, criar filho de outro homem, virar genro de coronel, tudo isso pesava como canga de boi no pescoço. Ele pensou em fugir. Pensou em sumir no mato, cruzar a fronteira para o Ceará, virar anônimo em alguma feira distante.
mas sabia que o braço do coronel Inácio era longo, muito longo. Quem fugia dele morria de bala nas costas ou de fome na caatinga. Zé respirou fundo. Ia cumprir, ia casar, ia sobreviver. Era o que sempre fez. Mas quando a lua nasceu cheia sobre o sertão, um vulto surgiu entre as árvores secas. Era Dorinha, sozinha, tremendo. Ela se aproximou devagar, olhos vermelhos de tanto chorar. Zé, eu sei que tu não quer isso. Eu também não quero. Mas meu pai, ele é capaz de matar a gente os dois se tu fugir. Zé ficou calado. Dorinha continuou, voz quebrando. O homem que me engravidou, ele prometeu voltar. Disse que ia buscar dinheiro no Recife e ia me levar embora. Mas nunca voltou. E agora eu sou só um problema para todo mundo. Ela caiu de joelhos, soluçando. Zé sentiu algo estranho no peito. Não era amor, era compaixão. Aquela moça era tão presa quanto ele, tão sem escolha, tão quebrada. Ele ajudou a levantar, limpou as lágrimas do rosto dela com a manga suja da camisa. A gente casa, Dorinha, e a gente sobrevive, juntos. Ela assentiu, ainda chorando. Mas sua bondade logo chamaria algo muito maior do que gratidão. Na manhã seguinte, começaram os preparativos. O casamento seria na capela da fazenda, com padre, músicos, comida farta e todos os cabra e vaqueiro da redondeza. O coronel Inácio queria mostrar poder, queria que todos vissem. Sua filha estava casada, a honra restaurada, a fazenda mais forte do que nunca. Mas nem tudo corria em silêncio. Nos cantos escuros da senzala, nos cochichos entre as lavadeiras, nas conversas sussurradas dos peões, uma revolta surda fervia. Zé das Couros sempre fora respeitado, trabalhador honesto, leal, humilde. E agora? Agora era tratado como cavalo comprado, como ferramenta, como coisa. Alguns peões evitavam o olhar dele, outros riam pelas costas. E um, em especial, não escondia o desprezo. Chico Rasgado, capanga velho do coronel, homem de confiança, cicatrizes no rosto e faca sempre à mão. Ele parou, Zé, na frente do curral na tarde de quinta-feira, 2 dias antes do casamento, e cuspiu no chão. Tu é frouxo, Zé. Aceitou ser cachorro do véi sem nem latir. Devia ter morrido de pé, não vivido de joelhos. Zé cerrou os punhos, mas não revidou. Sabia que briga ali era tiro no pé. Chico Rasgado deu risada amarga e se afastou. Mas as palavras ficaram cravadas como espinho. Será que ele realmente era frouxo? Ou era apenas esperto bastante para sobreviver? Na sexta-feira, véspera do casamento, a tensão na fazenda era palpável como a quentura do meio-dia. Zé ajudava a arrumar as mesas, carregar cadeiras, amarrar fitas coloridas nos morões da cerca. Trabalho braçal para distrair a mente. Mas não funcionava. Cada martelo batido, cada tábua pregada era mais um prego no caixão da sua liberdade. E foi no fim da tarde, quando o sol começava a descer vermelho atrás das serras, que um tropel distante ecoou na estrada de terra. Cavalos, muitos cavalos. Zé parou o que estava fazendo. Outros peão também pararam. O som vinha do norte, levantando nuvem de poeira que parecia incêndio no horizonte. O coronel Inácio saiu da varanda, mão na testa fazendo sombra, olhos apertados tentando enxergar. Quem vem aí? Um dos jagunços subiu no telhado do paiol, espiou com luneta velha. E quando desceu, o rosto estava branco. Coronel, é a volante, muita gente, armada até os dentes. O coração de Zé bateu descompassado. Volante no sertão nunca era boa notícia. Eram homens da lei que agiam fora da lei. Matavam primeiro, perguntavam depois. E quando vinham em bando, era porque queriam exemplo, sangue, terror. O coronel Inácio mandou fechar os portões, armar os homens e esconder as mulheres. Mas antes que pudessem se organizar, os cavaleiros surgiram na curva da estrada.
Não eram 10, não eram 20, eram dezenas, talvez 50. E vinham devagar, rifles atravessados nas celas, rostos cobertos de pó e ódio. À frente, um homem alto, queimado pelo sol, barba rala, olhos de gavião. Sargento Damião, conhecido como Damião Sem Perdão. Se toda a fazenda se virasse contra você por uma acusação falsa, ficaria firme ou fugiria? Os cavaleiros pararam em semicírculo na frente da fazenda. Damião desceu devagar, esporas te limpando, mão no coldre. Olhou para o coronel Inácio com desprezo. Vim buscar um cangaceiro. Sei que tá escondido aqui. O coronel deu um passo à frente, peito estufado. Sargento, essa fazenda é terra de bem, não esconda o bandido. Damião cuspiu no chão. Não tô perguntando, coronel, tô avisando. Coriço esteve aqui, ferido, e alguém deu abrigo a ele. Quem foi? Silêncio pesado. Ninguém respondeu. Damião deu meia volta, olhos varrendo os rostos dos peões. E então parou em Zé das Couros. Tu, como é teu nome? Zé sentiu o suor descer frio pelas costas. Zé das Couros, sargento. Damião se aproximou, cheiro de fumo e suor, voz baixa e perigosa. Tu tava aqui na semana passada? Zé assentiu. Sim, senhor. Viu algum estranho rondando a fazenda? Zé hesitou. Não tinha visto nada, mas mentir para volante era perigoso. Falar a verdade também. Ele respirou fundo. Não vi ninguém, sargento. Damião sorriu, mas era sorriso de cobra. Tá mentindo, cabra? Posso sentir o cheiro da mentira. Ele fez sinal. 2 soldados agarraram Zé pelos braços, arrastaram até o meio do terreiro, jogaram de joelhos. Dorinha gritou da varanda. O coronel tentou intervir, mas 3 fuzis apontaram para ele. E Damião se agachou na frente de Zé, puxou uma faca suja de sangue seco, passou a lâmina devagar no rosto dele. Vou perguntar de novo, cabra. E se tu mentir, eu corto tua língua e dou pros porcos. Onde tá Corisco? Zé tremia. Não de medo, de raiva. Raiva de ser acusado por crime que não cometeu. Raiva de ser humilhado na frente de todos. Raiva de viver num mundo onde justiça era só palavra vazia. Mas antes que pudesse responder, uma voz firme cortou o silêncio. Ele não sabe de nada, sargento. Quem escondeu Corisco fui eu. Todos viraram. Era Dorinha. De pé na varanda, vestido simples, cabelo solto ao vento, mãos trêmula, mas voz firme. O coronel Inácio ficou branco. Dorinha, cala a boca! Mas ela desceu os degraus devagar, caminhou até o meio do terreiro, parou na frente de Damião. 3 noites atrás, um homem ferido bateu na porta dos fundos da casa grande. Tava sangrando muito. Pediu água, eu dei. Pediu para dormir no paiol, eu deixei. De manhã, ele sumiu. Não sei para onde foi, não sei quem era. Só sei que tava morrendo. Damião olhou para ela com desprezo. E tu acha que isso te faz heroína, menina? Dorinha ergueu o queixo. Não, faz de mim cristã. No sertão, a gente não nega água nem pros inimigos. O sargento cuspiu de lado, guardou a faca. Essa história tá mal contada, mas não vim aqui só por isso. Ele fez sinal. De dentro do grupo de cavaleiros, empurraram um homem amarrado, rosto inchado, roupas rasgadas. Chico rasgado. E naquele silêncio, até o sertão pareceu prender a respiração. Chico, rasgado, foi jogado no chão, ao lado de Zé. Sangue escorria do nariz, o esquerdo fechado de tanto apanhar. Damião chutou as costelas dele. Esse verme aqui confessou tudo. Disse que foi ele quem trouxe Corisco para a fazenda. Disse que o coronel sabia. Disse que o casamento de amanhã é farsa para esconder o rastro. O coronel Inácio explodiu. Isso é mentira. Chico Rasgado sempre foi traíra. Nunca confiei nele de verdade. Damião deu risada fria. Então, por que ele era teu braço direito, coronel? Silêncio. O velho não tinha resposta. E Damião continuou. Mas eu sou homem justo. Não vim aqui para matar inocente. Vim para descobrir a verdade.
Então vou fazer o seguinte: esse casamento de amanhã vai acontecer, na minha frente, com meus homens cercando cada canto. E se alguém aqui estiver mentindo, se alguém tentar fugir, eu mato todo mundo. Homem, mulher, criança. Queimo essa fazenda até virar cinza. Entenderam? Ninguém respondeu. Não precisava. O terror estava estampado em cada rosto. Damião montou no cavalo, deu ordem para os soldados acamparem ao redor da fazenda e olhou para Zé, sorriso torto. Parabéns pelo casamento, cabra. Tomara que tu chegue vivo no altar. A noite caiu pesada sobre a fazenda. Fogueira dos soldados iluminava o terreiro como círculo infernal. Zé estava trancado num quarto pequeno da casa grande, vigiado por 2 jagunços do coronel. Dorinha estava em outro cômodo. O padre tinha chegado de Caruaru, assustado, rezando baixo. E o coronel Inácio andava de um lado para o outro na sala, suando frio, bebendo cachaça direto da garrafa. Chico Rasgado tinha sido levado amarrado para os soldados. Ninguém sabia se estava vivo ou morto. E no silêncio sufocante daquela noite, Zé olhava para a lua pela janela estreita, pensando em como tudo tinha desandado. Ele não tinha culpa de nada, não escondera cangaceiro, não traíra ninguém. Mas agora estava preso, condenado a casar sob mira de 200 fuzis, enquanto a vida que nunca escolheu desabava sobre sua cabeça. Bateram na porta. Era Dorinha. Ela entrou devagar, trancou a porta atrás de si, sentou na cama ao lado dele. Zé, eu sinto muito. Eu devia ter ficado calada. Agora tu tá preso por minha causa. Zé balançou a cabeça. Tu fez o certo, Dorinha. Salvou minha vida lá fora. Se não fosse tu, Damião já tinha me matado. Ela segurou a mão dele. Amanhã a gente casa. E seja lá o que acontecer depois, eu quero que tu saiba, eu nunca vou te trair. Eu vou ser tua mulher de verdade, não por obrigação, mas porque tu é o único homem que me tratou com respeito desde que tudo desandou. Zé olhou nos olhos dela e pela primeira vez viu algo além de medo. Viu coragem, viu parceria, viu futuro. Ele apertou a mão dela de volta. Então a gente enfrenta isso juntos, Dorinha. E se a gente sobreviver, a gente constrói uma vida longe daqui. Longe do teu pai, longe de Damião, longe de tudo. Ela sorriu entre lágrimas. E naquela noite escura, cercado de morte por todos os lados, os dois dormiram lado a lado, mãos entrelaçadas, corações batendo no mesmo ritmo. O amanhecer chegou com estrondo, tiros pro alto, gritos de soldado, casco de cavalo sacudindo a terra. E quando Zé abriu os olhos, viu pela janela, 200 homens cercavam a fazenda. Não eram só os 50 da véspera. Damião tinha chamado reforço, queria mostrar poder. Queria que aquele casamento virasse lenda, a lenda do cabra que casou sob mira de fuzil. Zé foi arrastado pro terreiro, Dorinha também. O padre estava pálido, Bíblia tremendo nas mãos. O coronel Inácio estava de pé ao lado do altar improvisado, olhos fundos, derrotado. E Damião, montado no cavalo branco, observava tudo do alto, sorriso cruel no rosto queimado. Pode começar, padre, e rápido, não tem o dia todo. O padre começou a cerimônia, voz trêmula, palavras atropeladas. Zé e Dorinha estavam lado a lado, mãos amarradas com corda grossa. Não era casamento. Era execução pública. E quando o padre perguntou, aceita essa mulher como esposa? Zé olhou para Dorinha, viu o medo nos olhos dela, viu a coragem também, e respondeu voz firme, aceito. Dorinha fez o mesmo. E o padre, suando, murmurou, então eu vos declaro marido e... Mas antes que pudesse terminar, um cavalo entrou em disparada no terreiro. O cavaleiro era jovem, cabelo comprido, rifle nas costas, roupas de couro. Ele parou na frente de Damião, ofegante. Sargento, Corisco foi visto a 3 léguas daqui. Tá ferido, escondido numa gruta.
Damião ficou tenso, olhou para o mensageiro, depois para o casal amarrado, depois para o coronel. E então, devagar, deu risada. Parece que vocês estavam falando a verdade. Ele fez sinal. Os soldados soltaram Zé e Dorinha. Damião desceu do cavalo, caminhou até Zé, olhou fundo nos olhos dele. Tu tens sorte, cabra, mas sorte não dura para sempre. Se eu descobrir que tu mentiu, volto aqui e termino o serviço. E com isso montou de novo, deu ordem. Os 200 homens saíram em tropel, sumindo na poeira como pesadelo que acaba. Se estivesse amarrado no altar, casando sob mira de fuzil, acreditaria que sairia vivo? O silêncio que ficou era quase pior que o barulho. Zé e Dorinha estavam no meio do terreiro, cordas soltas nos pulsos, olhando um para o outro como quem desperta de sonho ruim. O coronel Inácio se aproximou devagar, rosto envelhecido 10 anos numa noite. Pousou a mão no ombro de Zé. Tu salvou minha filha e minha honra. Eu te devia desculpas, Zé. Te forcei a algo que não era justo. Mas agora tu é livre. Pode ir embora. Não vou te prender mais. Zé olhou para o velho, depois para Dorinha. Ela segurava o ventre ainda pequeno, olhos esperançosos. E Zé percebeu. Ele podia ir embora. Podia sumir na caatinga, recomeçar em outra terra, virar outro homem. Mas olhando para Dorinha, para a coragem dela, para a lealdade que ela mostrou quando podia ter ficado calada, Zé entendeu algo profundo. Liberdade não é só fugir. Liberdade é escolher. E ele escolheu ficar. Coronel, o casamento já foi feito. Dorinha é minha mulher agora. E eu vou honrar isso. Mas com uma condição. Me dá um pedaço de terra longe daqui, pequeno, só nosso, onde a gente possa viver em paz. O coronel assentiu, olhos marejados. Tem a terra lá nos fundos, perto do riacho. É tua. Zé estendeu a mão. O coronel apertou e Dorinha abraçou os dois chorando. A bondade pode me custar a vida, mas a crueldade já teria matado minha alma, pensou Zé, segurando a mulher dele com força. Os meses seguintes foram de reconstrução. Zé e Dorinha se mudaram para a Terra Prometida. Construíram casa pequena de taipa, plantaram roça de milho e feijão, criaram galinhas. A barriga de Dorinha cresceu, e quando o menino nasceu, tinha olhos escuros e grito forte. Zé segurou o filho nos braços, filho que não era de seu sangue, mas que era seu de coração, e chorou pela primeira vez desde criança. Dorinha recuperou o sorriso. Trabalhava ao lado dele, cantava enquanto lavava a roupa no riacho, ensinava o menino a falar as primeiras palavras. E Zé, que sempre fora só cabra de fazenda, descobriu que era capaz de ser pai, de ser marido, de ser homem livre. O coronel Inácio visitava às vezes, levava mantimentos, brincava com o neto. Chico Rasgado nunca mais foi visto. Damião continuou caçando cancaceiros pelo sertão e dizem que anos depois morreu numa emboscada de corisco. Mas a história de Zé das Couros, o cabra que foi obrigado a casar, mas escolheu honrar a própria alma, virou lenda. Contavam nas feiras, nos aboios, nas rezas. Diziam que 200 homens cercaram a fazenda naquele amanhecer. Diziam que o casamento foi feito sob mira de fuzil. Diziam que Zé enfrentou a morte de peito aberto e saiu vivo porque tinha coragem de boi bravo e coração de santo. E a verdade, no fundo, era ainda mais simples. Zé escolheu fazer o certo, mesmo quando o certo parecia impossível. Ano depois, já véi, cabelo branco, neto correndo pelo quintal, Zé sentou na varanda da casa que construiu com as próprias mãos e olhou para o horizonte. Dorinha trouxe café quente, sentou ao lado dele e segurou sua mão enrugada. Tu se arrepende de ter ficado, Zé? Ele sorriu. Nunca, mulher. Aquele dia foi o pior e o melhor da minha vida. Pior porque quase morri. Melhor porque aprendi que liberdade não é fugir, é escolher. Dorinha apoiou a cabeça no ombro dele.
e juntos assistiram o sol descer vermelho atrás das serras, pintando o sertão de dourado. Porque, no fim, o que fica não são os 200 homens, nem os fuzis, nem o medo. O que fica é a escolha, a coragem, a lealdade e o amor que nasce onde menos se espera, no meio do caos, sob mira de morte, num casamento que começou obrigado, mas terminou verdadeiro. Você teria aceitado casar por obrigação para proteger a honra de alguém? Ou teria fugido mesmo sabendo que o preço seria a morte? Inscreva-se para mais história poderosa como essa e clique no vídeo da tela para assistir a próxima, com uma reviravolta tão forte que você nunca vai esquecer.